dele, né? Só não vai pelo. Não vai pelo meu lado aqui, nem pelo. Aff, pelo pallet. Meu Deus. Ah, esse hit mentiroso aí tá foda. Tem. Tira o Google lá, o Wins. Vou pra Killer Check. Eu tô na Killer Check. Ele tá vindo aqui. É, ele tá comigo aqui. Putz. Vai lá tirar o Google. Tô indo, tô indo. Nossa, mas ele tá atrás de mim? É, ele foi em você. Tô voltando no Google. Toma na cara, ô vagabundo. Ele saiu de mim. Vou voltar aqui. É. Não, tá vindo aqui. Porra! Olha o totem dele ali, Guga. Bem onde ele tá ali, ó. No meio do mato lá, tá vendo? Uhum. Daqui dá pra ver o totem. É só curar e tirar lá. Tira você. Eu vou tirar o totem. Eu vou ficar no G aqui. Mas ele tá voltando pra você, Nestê. Tá aqui perto, né? Foi pro demo, foi pro demo. Porra, ai, velho! Por. Ué? Não tinha trap aqui! Tá aqui ainda. Faz a play, Guga, pelo amor de Deus, faz a play. Cara, não tinha. Não eu tinha. Pra tirar. Eu morri por causa que eu já tinha entrado no Speed Struggle. É. Meu, não era ruim, não, ai, velho! Solo arrombado, mano. Solo arrombado. Filha da puta, velho. Achei. Achei o Runner. Quase saí. Eita porra. Cara, não. Olha, juro pra vocês que eu fiquei ali pra ver se tinha trap e não tinha. Bugou de nossa. Solo. Tirei o Runner, tá? Fudeu, vou cair no solo arrombado aqui, velho. Não, você tá. Não é aquela. Fala, casa fala. De dois andares, sabe? Tem pula. Quadrat. Eu tô embaixo. Vou subir aqui agora. Tenta pular e cai. Vamos aí. Pula, isso. Se cair, cai embaixo, hein. Só dá sombrar e vai pra baixo. Acabou já, GG. Tá virando pra mim, eu acho. Não, tô animei. Vou grudar um gin aqui. O Guga aguentou o teu hit, hein? Errou. Boa, Guga. Tem alguém aqui em cima? Se tiver, já sai. Ele vem em mim. Não, vai infernizar esse cara, Guga. Beleza. Meu Deus. Ih, ele se enroscou lá embaixo. Meu Deus do céu. Ele deu uma volta do tamanho inteiro. Eu vi isso daqui, velho. Se tiver trap, se tiver. Não tinha. Ai, meu Deus. Acho que eu preciso entrar. Vai que eu tô enchendo o saco dele. Vai ruxando, gente. Ruxando. Não, vou gastar todas as paletes, velho. Tô nem vendo. Vai gastando aí. Quero infernizar a vida dele só e segurar até o máximo. Pô, solei. Né?
fodeu, cai. Nossa! Oh, porra, errou. Acho que pegou. Putz! Meu Deus! Terminando mais um aqui já. Terminei? O meu tá na metade. Eu vou puxar alguém aqui de cima, viu? Aqui da casa. Aí já tá feito. Já tá feito? Beleza. Desistiu. Desistiu não, desistiu não. Tá comigo não. Aí. Tem um do lado do cheque, mas ele tá meu lá. Meu amigo. Nossa senhora. Ele tá lá no cheque, não vai não. Vou chamar a atenção dele de novo. O cara tá pistola, ele vai ter que operar certeza. Tem um ali, achei ali. Os dois estão perto da cheque, bonito. Então. Vamos fazer esse aqui. É. Vamos se curar, não? Ai, não, não, faz o gen, faz o gen. Não? Tá, beleza. Vocês estão aqui perto? Não, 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 pelo amor de Deus, só a gen. Eu vou morrer. Tá aqui, ó. Deixa a hora que eu cair, eu não sei, não deixa sair mais não. Se tiver trap, fodeu, foda-se. Aí ele me tirou, ele não tem. Tamo em dois aqui dentro. Segurar só mais um pouquinho. Tá na metade já. Aí não tem mais pallet, só janela. Acabamos. Putz. Nem fudendo. Ele tá tiltado, velho, já. Acabou. Ah, graças a Deus, sem de adrenalina. Abre esse portão atrás aí da... Oh, não vai abrir atrás da chat. Tá que pariu! Nem segurou, fudendo. Segurou pra cair na trap, velho. Nadou, nadou, mas vai lá atrás. Nossa, que dó, velho. Deixa no chão. Vai me mentou. Me mentou. Me mentou? Eu não fui pro gancho, não, não fui pro gancho. Não foi pro gancho. Ele soltou, velho. Não tem como ele me mentar, não foi pro gancho. Ele queria me mentar. É o primeiro gancho do Demon? É o primeiro. Ah, ele vai. Ih, ele vai. Cantar. BT, alguém tem? Ele colocou um na janela. Ah não, nem que eu morro pelo demo, ele segura eu muito. Eu tenho... Cuidado, Guga, tem trap aí, Guga, tem trap. Tem trap, monta esse lugar aí. Não é rindo, pode ir embora, vai embora, pode ir embora, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora. Vai embora, vai embora, vai embora. Vai que eu vou segurar o gancho até sair. Ah, certeza. Tô bem, Larissa, bem demais. Caramba. Segurou o Gens ali muito god. Foi quanto Gen? Foi 3? 4, não foi? 4. Foram 4, é.